pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Nesk, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estamos aqui, mais uma vez, pra continuar a nossa série épica de Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Generations. Pronto, falei com a voz estranha. Vamos, vamos aqui continuar. Se eu não estou enganado, dessa vez nós vamos fazer a saga do Mano Gaara, Gaara Badass. Eu espero que eu não esteja errado, senão vou ter que gravar tudo isso aqui de novo. Vamos recapitular aqui. Falta o Tobi, Gaara, o Jiraiya. O Jiraiya já fiz? Não, falta o Jiraiya, o Gaara, o Tobi. Se eu não me engano, o Naruto grande. Ah, falta bastante ainda, mas se eu não me engano, vocês pediram o Gaara e é o Gaara que vai ser. Vamos lá, pessoal. E cutscene como sempre. うちはサスケ。お前に話したいことがある。風影。炎遁をここまでガードされるとは、絶対防御は健在だな。砂漠のガーラ。お前の目は昔のままだな。かつて俺もお前と同じように復讐を生きる糧として生きてきた身だ。だがそれでは何も解決しないことを俺は実感してきた。 お前ならまだ間に合う。憎しみに取り憑かれるな。帰って来られなくなるぞ。<笑>俺が帰ったとして、そっちには何がある。俺がやる。カトン、宝戦火の術。連弾、砂しぐれ。 砂漠キラー。サスケ、お前は俺と似ている。この世の闇を歩いてきたもの。だからこそ小さな光明ですら目に届くはずだ。昔も、そして今も。俺はとっくに目を閉じた。俺の目的は闇の中にしかない。砂漠早々。 所詮お前の憎しみは俺のそれに及ばない。俺の怒りは俺の絶望は今のお前の目は闇しか捉えていない。憎しみに駆られ、世界を恨み、何者も信じられず、差し伸べられた手すら拒否をする。お前は俺と同じだ。アマテラス。深い深い闇の底にいた、あの頃の俺と。 Meu Deus, vocês viram aí que badass, é badass, esse Gaara, meu, muito badass, tocando terror aí, botando a moral no Sasuke, mas o Sasuke, cínico, cético e vingativo, como é, né,
não tá nem aí, quer mais é que bater no Gaara mesmo. E o Gaara muito bad ass, defendendo tudo, ainda socando. Olha, se eu jogasse como o Gaara tava lutando nessa cutscene aí, eu ia estar muito feliz. Pena que não é assim, e eu tô torcendo pra que dessa vez eu não morra nenhuma vez, pro vídeo não ficar muito grande, e eu não perder tempo aqui, tentando derrotar o cara, tipo, uns 50 vezes aqui. Tomara que seja simples. Eu tô ligado que... Ui! Tô ligado que esse Gaara aqui é meio apelãozinho, mas... Ai, é... Vamos ver aqui... Nossa, eu fiquei muito tempo quieto. Não! Para com isso, velho. Vocês estão vendo que eu tô tentando defender mais do que eu costumo. Aê, boa! Caixão de areia na sua cara, Sasuke. Olha o que eu tiro dele, velho. Sacanagem esse bagulho. Muito fraco, velho. Não dá dano, velho. Boa, boa! Combo no ar aí. Pra você, Sasuke. He-Man, valeu. Vamos ver aqui o que a gente consegue fazer. Vocês estão vendo que eu tô tentando defender mais do que eu costumo defender. É porque... Aí, boa, mais um caixão de areia na cara dele. É... Nesse jogo aqui, eu tô acostumado com... Opa! Eu tava acostumado com o Storm 2, que não tinha esse negócio de limite de substitution. Mas nesse aqui tem, eu sou meio desacostumado com isso. Caraca, ai galera, entendi porque eu tô dando pouco dano, eu não tô usando ultimate. Ah, ele não tem ultimate, que anta que eu sou, velho. Agora eu tô meio do Sasuke, cara, puta merda. Beleza, vamos ver o que que você gosta aí. O que que você gosta? Como assim? O que que você acha desse, disso aqui, ó, otário. Vem pra cima então, rapariga. Toma, dano. Vem pra cima. Não tá vindo pra cima até agora? Agora vem. Que eu não tenho medo de apelar, não. Toma, então. Boom! Toma aí, ô. Zé Mané. Aqui, ó. Aqui é Gaara, rapaz. Apesar de que o Gaara Kazekage é muito melhor. Muito, muito mais da hora. Mas fazer o que, né? Nesse comecinho aí, é o seguinte, que eu tenho que jogar com... É meio que a história, né, dos personagens, mas, entre aspas, né? Então, tem que jogar com ele desde pequenininho até a fase adulta. Então, bora lá, bora continuar. Provavelmente, ele vai salvar, exato. E provavelmente agora vem mais fotinhas, não vai ter cutscene ainda, nada do tipo. Cutscene, acho que agora é só a final mesmo, pra finalizar a saga. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer aqui. O Gaara todo possuidão aí pelo demônio lá que tem dentro dele, que agora fugiu o nome, não vou lembrar. Provavelmente agora é contra o Naruto, meu. Espero que ele não seja tão apelão como ele é nos outros. Cara, ó, vai dar merda. Eu tô traumatizado com esse jogo, não sei se vocês perceberam. Tô traumatizado com esse Naruto maldito aí. Esse cara é muito chato, velho. Eu vou tentar apelar o máximo que eu conseguir, sendo que eu não tenho nem ultimate, vai ser difícil. Olha aí, ó. Cara, ele é muito chato, velho, esse maluco, mano. Nunca vi, velho. Caraca, velho. Olha a vida que ele tirou de mim, mano. Muito filho da mãe esse cara, velho. Toma! Não. Vamos ver se a gente consegue combar nele aqui. Rapidão, vai, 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 comba. Isso, boa. Recarrega a chakra. Vai pra trás, isso. Boa, essa tela é pequena, velho. Que bosta. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui.
Não, não gasta isso, não gasta isso, não. Nossa. Vamos ver o combo aéreo, beleza? Já vem com o ultimate, né? Só porque eu não tenho. Vamos aqui. Tô concentrado, pessoal, desculpa. Aí, ó. Agora vamos ver se a gente consegue derrotar ele de primeira. Força, força, cara. Não, pra cima dele. A gente tá de awakening, meu. Tá de brincadeira? Vai, boa. Isso. Vamos lá, força. Força na awakening. Isso. Vamos virar essa bagaça. Boa, cara. Vamos lá, vamos lá. A gente consegue derrotar ele de primeira. O Awakening provavelmente vai acabar agora. Acabou. Sabia. Já tô com o tempo contado já. Ih, me matou. Não, véi. Ah, que sacanagem. Eu tava defendendo, olha só que sacanagem essa. Meu Deus. Vamos lá, agora a gente consegue derrotar ele, eu acho. A gente quase conseguiu de primeira, né? Tomara que agora dê certo. Meu, puta sacanagem esse negócio do Awakening, velho. Nossa, mano. Do Awakening não, do... Como é que chama o negócio? É... Ultimate. Cara, por que que a gente não tem Ultimate? Eu não tô entendendo isso até agora. Sacanagem esse bagulho, velho. Ah, eu não tô conseguindo defender. Eu tô muito desacostumado, meu. Sai daqui, velho. Vamos ver, comba, comba, comba. Isso, não. Ai, quase. Poxa, eu tava defendendo, cara. Sai daqui, velho. Caraiba. Vem aqui. Vem aqui. Vem. Vou te pegar. Come seu cu. Tá equilibrada essa luta por enquanto. Sai daqui, rapariga. Não. Ah. Não, vai pra cima, meu. Idiota. Isso, bate nele. Vai, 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 vai. Já tá na vida vermelha. Vai, na. Corre, cara, mano. Corre. Vai, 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 vai. Isso, vai, isso. Vai, mete bronca. Recua, recua, entra no Awakening. Entra no Awakening que a gente ganha. Isso, vai, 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 vai. Boa, vamos pra cima agora. Vamos pra cima que dá. Agora dá pra ganhar, agora dá pra ganhar. Toma. Tá pensando o quê, velho? Vai aguentar? Eu tô com o demônio no corpo, rapaz. Tô com o demônio no corpo, meu. Tô possuído, meu. Pega isso aí agora. Toma! Beleza, pessoal. Conseguimos aqui. É... Sempre é difícil derrotar esse Narutinho aí, jovem. Ele é muito apelão. Ele é muito forte. Por algum motivo, ele é forte. Eu não entendo. Ele é muito forte. Muito overpower, cara. Quando a gente tá com ele, não é tanto assim. Mas quando a gente tá jogando contra ele, é um absurdo o quanto ele é chato.
Vamos lá, saving tradicional aí. Loading. Loading. Tá aí o Naruto derrotado, a gente também caído aí no chão. Todo mundo ferrado. Vamos ver, né? Tá aí, agora sim a gente começa a jogar com o Kazekage, né? Que é o Gaara quando ele vira o Hokage lá da... Hokage não, né? O Kazekage mesmo. É tipo o Hokage, só que da Vila da Areia lá, eu acho, se eu não me engano. Deidara, que apelão, que legal! Caraca, pessoal, que bosta. Meu Deus. Tá difícil, hein, velho? É Narutinho, pequeno, é Deidara, com esses papel desgraçado aí. Olha esse cara, velho, ele já vem pra cima com essa porcaria dessa águia de papel aí. É um bosta esse cara, velho. É um fracote de merda. Olha isso, cara, olha isso, velho. Alguém tá vendo? Olha isso. Olha isso. Pelo amor de Deus, velho. Vem. Quero você em cima de mim, ô arrombado. Vem aqui, quero ver se você me aguenta. Caraca, meu. Vamos ver se a gente pega. Não... Aê, boa! Ele veio pra cima bem na hora, que otário. Otário! Recarrega o chakra. Bota esse negocinho aí. Isso. De novo, vamos ver. Ele que me pegou, velho. Sacanagem, hein, meu. Ih, não tirou nada. Isso é fracote, velho. Vem aqui! Só sabe fugir, velho. Eu também sei tacar coisas de longe. Toma aí, então. Beleza, vamos ver como é que é. Vamos ver o nosso dano. Como é que é? Ai, caraca. Você quer mesmo me aguentar agora, Deidara? Tá de brincadeira, né, meu? Você tá de brincadeira, né, bicho? Toma! Não! Não, não, não. Nossa, já acabou e eu não matei ele, velho. Que sacanagem. Eu morri pra ele! Como assim, velho? Ele me deu um puta dano, velho. Meu Deus. Tá vendo, pessoal? O que eu quero que aconteça, não acontece. Tudo que tem que dar errado, dá errado. Essa é a mais pura verdade, cara. Na moral, esse vídeo aqui era pra ter uns 25 minutos. Já tá com 18 e eu nem sei quantas lutas tem ainda, velho. Eu vou apelar pra cima desse desgraçado maldito. Vamos ver se a gente pega ele daqui. Não, não pegou. Meu, olha isso, cara. Olha esse maluco, velho. Eu acho que não tem ninguém mais apelão que esse cara, velho. Acho que não existe ninguém mais apelão do que o Deidara. Olha, ele só vai pra longe, cara. Quem inventou ele, velho? Quem foi o desgraçado mental? Olha, eu tô apanhando legal dele. Sai! Nossa, meu, tô tomando um sacode. Tava tão bem na outra, velho. Ah, meu.
para, meu! Que sapelão você é, véi! Caraca, velho! Que bosta você é, hein, véi! Você é um bosta, mano! Para de correr! Para, meu! Olha isso! Vai tomar banho, meu! Já perdi o meu awake. Olha, tá soltando ultimate até umas horas esse babaca inútil. Desgraçado, velho. Ai, meu Deus. Ah! Meu, pessoal, não dá pra matar esse arrombado, velho. Meu Deus do céu. Pra variar, eu vou ter que dar um corte. Quando eu estiver matando ele, eu volto, gente. É isso em todo episódio, eu já tô cheio dessa porra, mas foda-se. Já venha, pessoal, já venha. Beleza, pessoal? É! Chupa aí, Deidara, arrombadão. É incrível. Pessoal, parece brincadeira, mas é só eu parar de comentar. Eu matei ele na... Cara, na segunda vez que eu morri, eu matei ele na outra, velho. Só foi eu parar de comentar e eu matei ele, velho. É incrível. Comentar assim ao vivo é muito difícil, cara. Muito difícil. Qualquer jogo, não é só Code, não. Qualquer jogo é muito complicado comentar ao vivo. Parece besteira, mas não é, não. Mas enfim, derrotamos aí o Deidara, o mais apelão do planeta, pra mim, na minha opinião. Fotinhas aí. Aí o Naruto fazendo... Aí eles ficam amigos, né? O Gaara fica de boa. O Gaara é muito louco, velho. Muito louco. Chapo, velho, com o Gaara, mano. Muito bom. Tá bom, agora acabou, eu vou ter que cortar, porque eu já vou, acho que eu já vou cortar agora, porque, sabe, se falar a verdade pra vocês, eu vou perder, sério, não vou ganhar dele, não vou ganhar não. Tá bom, seja otimista, Nesk, otimismo, vamos pra cima, vamos tentar ganhar aí. Ai, meu Deus. Vai. Meu Deus. Será que a gente pega? Ah, é pequeno alcance. Isso aqui é o quê? Ah, é o mesmo, beleza. Só mudou o ultimate mesmo. Ai! Da onde veio essas pedras, cara? Não, boiei agora. Tá bom, ele não me deixa carregar a chakra, eu vou bater nele então. Ah, tá, é o agarrão. Meu, como é que eu já tô sem substituição, velho? Como assim? Ah, eu tava defendendo, cara. Meu, qual é a melhor defesa? A areia do Gaara ou o Susano do Sasuke? Eu não sei, cara. O que vocês acham? Não leve em consideração eu jogando, né, pra falar isso, porque vocês sabem que eu sou ruim pra caramba, né, meu? Eu não acerto um golpe nele. Lari-rari-rari-rari.
Os combos do Sasuke são muito rápidos, cara. E o do Gaara, em compensação, é uma lentidão do inferno. Ah, para de usar isso. Não chega nele, velho. Vamos tentar pegar ele agora. Vamos tentar pegar ele agora, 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 agora. Ah, ele defendeu. Vamos pra cima. Sem medo de morrer. Otário. Beleza, é no agarrão que nós ganha. Não, mentira, não vou apelar no agarrão. Ah, caraca, meu. Tá bom, vai, isso foi quase. Ele me pegou no Awakening dele. Awakening não, Ultimate, meu. Me matou. Já era, eu. Já morri. Se eu tomar uma shuriken aí, eu morro. A não ser que eu faça um milagre. Ele defende, meu. A não ser que eu faça um milagre pra derrotar ele. Usar macetinho. Aí, morri, pessoal. É, mas eu fui bem até. Olha a vida dele, pô. Eu não vou cortar dessa vez, não. Eu vou tentar matar ele. Acho que essa deve ser a última luta. A saga do Gaara não pode ser tão longa assim. Já tá batendo 28 minutos. Já gastei duas substituição, velho. Caraca, meu. Incrível. Ah, velho. Se tá apelando, eu vou apelar também, velho. Sério? Vou apelar também, velho. Sério. Você quer apelar, eu apelo, velho. Na boa. Só que não dá certo, velho, porque ele é muito bom. Olha isso, velho. Esses... Nossa, mano. Isso aqui não dá dano nele, velho. Não adianta tentar apelar nisso que não dá dano. Eu não posso nem usar o Awakening nessa luta, cara. De tão apelão que é, velho. Nossa, como é que eu fiz isso? Olha, ele desvia de tudo. Que filho da mãe, velho. Desgraçado, velho. Agora, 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 agora. Meu, para de usar essa defesa. Acho que a resposta tá dita, hein, pessoal. A defesa do Suzano é mais forte. Aê, peguei ele, boa. Agora não adianta mais nada também. Eu acho que não adianta mais. Beleza, tirei uma vida, mas olha a minha vida, velho. E ele ainda pode entrar no Awakening, eu não posso. Peguei de novo, que cagada, meu Deus, que mítico. Mata, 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 por favor. Não, meu Deus do céu. Matei! Show, olha a minha vida. Aguentei com essa vida.
boa, galera. Não, o poder aí, a força de vocês. Vocês levantaram a mão aí que eu sei. Pra me dar força aí, me dar o ki aí. Versão Naruto, né? Mas enfim. Ki, eu não acredito que eu... cagada, velho. Muito cagada, velho, na boa. Mas enfim, vamos ver o que vem por aí. Chupa, Sasuke, chupa. Chupa essa manga. É isso aí, cutscene, pessoal, já vem.以上が五影階段で起こった全ての出来事だ。サスケはお前を見ようとはしていない。自ら闇を求めている。ナルト、お前は俺に自分は火影になる男だと言ったな。俺は風影になった。 影の名を背負う覚悟を決めたなら、サスケの友として、お前が本当にやるべきことをやれ。伝えることは全て伝えた。帰るぞ、ガーラ。 俺はお前を友だと思っている。かつての俺にとって友とはただの言葉、それ以上でもそれ以下でもなかった。だがお前と会って気づかされた、大切なのはその言葉の持つ意味だと。その意味することが何なのか、お前はサスケのために何をしてやれるのか、よく考えろ。行くぞ。 サスケのやつはもうダメじゃん。ああなってしまっては、ナルトも諦めるしかないだろう。だが、それでもなおかすかな可能性を。お前ならばかつて俺を闇から救ってくれたように、 サスケを救い出すことができるかもしれないと。風影としてサスケを許すことはできない。だが一人の友として、俺は渦巻きナルト、お前を信じている。お前ならば、 tá aí, pessoal. Cutscene épica! Não sei porque eu tô falando assim, mas... mas, gente, eu não lembro. Eu não sei nem se vocês já disseram aí nos comentários. Mas eu não lembro, se vocês disseram, eu não lembro qual é o próximo episódio. Então, por favor, deixa aí nos comentários qual a próxima saga que você... quer ver, por favor, mesmo, tá?
Mas por hoje era isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça daquele like maroto e daquele favorito também, pra ajudar na divulgação do vídeo, né? Eu sempre peço isso, mas fica chato, mas é necessário pra ajudar na divulgação do vídeo. Eu tô começando aqui no YouTube e muitas vezes muitas pessoas que poderiam ver o vídeo não veem, porque não tem, assim, por mais que eu divulgue, às vezes as pessoas não veem. Então eu peço aquele like favorito, porque as pessoas vão ver a sua recomendação. O like favorito é como uma recomendação e as pessoas vão entrar no vídeo. Então eu peço, por favor, e se você é novo aqui, se inscreve no canal, por que não? Pra não perder os próximos vídeos, tá, pessoal? Eu pretendo trazer mais Naruto, Code, etc. Mas era isso aí mesmo. Até amanhã. Eu acho que amanhã eu trago um vídeo novo, talvez uma partida de Code bem marota aí pra vocês, tá bom? Era isso aí mesmo. Opinem aí nos comentários e até o próximo vídeo. Fui!